Fala galera, oba oba, aí sim, hein? Pedro do Bronx na área. Galera, é o seguinte, hoje tô indo aqui no centro, no Rio, mais precisamente na Tijuca. Tô lá indo entregar agora dois cachorrinhos pro meu amigo Leandro. O Leandro tava nos Estados Unidos, comprou dois joguinhos comigo, um flash do holandês e um lá do seu Fernandes lá, do Dom. E aí eu tô indo lá pra entregar pra ele esses dois filhotinhos aí, galera. O Leandro é parceirão nosso aí, que tá entrando aí na sinofilia, tá começando também uma criação, já tá começando com o pé direito, tá com um dog muito bacana. Futuramente estamos fazendo uma parceria aí. Então acompanha esse vídeo aí, que nós estamos indo lá entregar o Kurt e o Polaco pra ele. Tá bom, amigo? E depois na volta vamos trazer três cachorrinhas pro canil aqui, tá? Mas um é minha e duas é do amigo. Valeu? Então vamos que vamos, acompanha o vídeo, que é muito bacana. Mas desde já, galera, não podem esquecer de se inscrever no canal, né? Deixar o like maroto pra gente aí, pra dar aquela força, pra tá aí motivando a gente a continuar com o trabalho que a gente tá fazendo aí, né? E lá no Instagram, dá aquela moral no Instagram também, certo? Ativar aqui embaixo o sininho de notificação, pra ficar tudo bacaninho aí, tudo certo. E vamos que tudo é nosso, certo, galera? Acompanha o vídeo aí, esse doguinho vamos ser entregue aí pro nosso amigo aí, Leandro. Que eu estou indo lá pra Resende, galera. Galera, e agora próximo dia 19 vai ter um evento bacana aí, Lagos Bu, lá do nosso amigo, um dos responsáveis lá, nosso amigo Diogo Samurai, que é parceirão nosso aí, tá sempre dando a moral. E o Diogo cedeu aqui pro Bronx Buquênio, cedeu 20 cortesias franca. Eu já fiz aí já, o pessoal que quer participar dessa cortesia, tem uma semana, vai ser rápido, tem lá no Instagram Bronx Bull Canyon, certo? Fala, eu quero ir pro evento Lagos Bull em Aruama, tá? As 20 pessoas que vão lá, mano, deixa um recado pra mim lá, vai estar aí, né? Sendo agraciado com essas cortesias aí, certo, galera? Então vamos lá, galera, ajudar a gente aí. Galera, o pessoal fala assim, ah, eu não tenho Instagram. Gente, Instagram é fácil, né, fazer o Instagram. Ajudar pra isso é uma forma também de dar uma moral pra gente, né? O pessoal aí tá comentando a gente embaixo, que a gente sempre responde. Agradecer também os novos inscritos que estão aí sempre chegando. Galera, e os novos inscritos que estão chegando agora, a gente também faz. Deixa eu avisar o seguinte: a gente aqui no Bronx, a gente tem aqui uns projetos bacana, que é a esteira canina. A gente também que fabricamos aqui o prato dos Monster, né? Que é granito. A gente tem dentro das coisas que a gente faz aqui, entre. A gente faz a corredeira. A gente também fazemos aqui o trenó, certo? E outras coisas, galera. Então acompanha a gente aí, continua no canal aí, que vocês vão se, né, beneficiar. A gente aqui dá uma dica bacana, certo? Então vem com a gente que é sucesso e é bacana. Valeu, galera. Acompanha esse vídeo aí. Vamos lá, tudo nosso. Galera, hoje o tempo tá meio nublado. Mas vamos que vamos. Subindo agora a ponte, certo? Nessa missão aí de entregar o Kurt e o Polaco pro nosso parceiro e amigo aí, Leandro. Galera, vocês brevemente aí vão estar ouvir falar do Leandro. Valeu? Vamos que vamos. Galera, também aproveitando já, tô aqui com o tempo, aqui na ponte, meio devagar, ventozinho. Avisar também o seguinte, sobre a rifa que tá rolando, flash do holandês, com a fêmea lá, parceria com o seu Fernandes, Alex, que é a irmã de ninhada do Big Snow, certo? Que o pai dessa ninhada, Alex, do Big Snow, é o grande Double Face, um cachorro importado, né? Um outcross aí, jogando dois sangue que não se encontraram ainda, né? Holandês, que é a produção Costa Pit, meu parceiro e amigo aí, Gleison. E quero até já aqui já agradecer o Gleison aí, que tá, deu uma moral pra gente aí. Gente, todo mundo sabe aí que o holandês eu ganhei numa rifa lá no Costa Pit, uma alegria danada. E aí, pô, fiquei ontem muito feliz que o Gleison também tá participando da rifa do filhote do holandês. Ele produziu o dog, viu o filhotinho, ficou encantado e também tá participando aí da nossa rifa aí.
do filhote do holandês. Não sei se vai dar tempo, que tem pouquíssimos números ainda, mas deve rolar até sábado agora, no máximo até sábado vai rolar. A gente deve ter 8 números ainda, por aí, 8 ou 6, é muito pouco. Eu nem anunciar, mas tô falando para agradecer o Gleison aí e agradecer o pessoal que tá dando essa força aí pra gente, tá? O pessoal que acreditou no nosso trabalho, que acredita no nosso trabalho, que confia na gente. Obrigado aí, rapaziada. Valeu? Vamos que vamos. Que é sucesso. Por isso aqui do lado, engarrafado aqui. É muito maneiro, galera. Pô, e aí nós fazemos novos amigos aí na rifa. O pessoal tá tudo 10. Agradecer o pessoal que acredita na gente. Muito gratificante, galera. E o pessoal que tá, né, sempre tá comentando com a gente aí, né, que gosta do nosso trabalho, que curte. Pô, ontem o garotinho Ezequiel, mano, um abraço especial. Falei que ia falar dele hoje aqui. Se eu não falo do Ezequiel, eu ia até, né, dormir sem sono, ia até nem conseguir dormir hoje. O Ezequiel é um garotinho, deve ter, sei lá, deve ter uns 5, 6, 7 anos. O pai dele me falou. Tem uma dogzinha lá, ele curte muito nosso canal. Pô, ontem ele falou do Bronx lá e falou: oba, oba, aí sim, hein, porra. Muito bacana, Ezequiel. Abração pra você, cara. Acompanha nosso canal aí, velho. Um dia eu vou te visitar aí. Parceirinho nosso, valeu? Tudo nosso, galera. Então é isso. Agradeço o pessoal. Falei da rifa, que dá tempo ainda. Não sei se dá tempo ainda, mas se o pessoal correr, né, acreditar na gente. Um dogaço, um dog muito bacana. Sangue, né? Sangue de outro nível, muito acima aí. No cenário aí, da sinofilia. Todo mundo já conhece o holandês. O holandês é um dog muito bacana. Nosso padrinhador principal aqui no canil, certo? Isso, galera, vamos lá acompanhar a gente entregar esse dogzinho aí. Vamos que vamos. Fala, galera. Então, galera, tô aqui, parceiro aí, irmão Leandro, parceirinho aí, brevemente aí, formou uma grande amizade aí, tava nos Estados Unidos há pouco tempo aí, chegou agora, tô aqui entregando os cachorros pra ele aqui, ó, o Kurt e o Polaco, e tô levando aqui, ó, a minha doguinha. Galera, o Leandro aqui tá em brevemente aí entrando na sinofilia com força. Tá separando uns dogs aqui muito pesado, um sangue muito top, né? Pede aqui a esposa dele aqui. E aí, gostou dos dogs aí, Leandro? Pô, excepcional, cara. Maravilhosos. Olha aqui o doguinho. Doce, lindo, né, amor? Filhão do holandês. Tá indo agora pra Resende. Lá pra Resende, no canil aqui do irmão aqui, Atenas Bulkenio. Qual é o nome? Atenas Bulkenio. Atenas Bulkenio, galera. É. Brevemente eu vou falar muito desse canil aí e aqui no amigo Leandro, galera. Vocês vão acompanhando aí, fazer mais um vídeo aqui com o Leandro. Esse aqui, ó, o doguinho aqui é o filho lá do Dom, um Blue. Então o Leandro já tá começando com o pé direito, chegando com o pé na porta, arrumando tudo com força. Aí, vamos que vamos. Leandro, vamos que vamos, galera. Força, acompanhei com o chover aqui. Leandro fez andar um bocado, olha lá, Leandro, eles feliz. São fortes, mas nós somos muito. Só parada. É isso aí. Vamos que vamos, calma aí. Galera, então foi isso. Me trouxe a cadelinha, entreguei a cadelinha dele. Show de bola, Leandro é parceiraço, certo? Vamos futuramente fazendo outras parcerias aí, galera. E vocês vão falar muito desse cara aqui, valeu? Já quero estar avisando vocês aí que dia 24 de novembro isso, falar do um mega encontro lá em Resende de Pit Monster. E eu tô convocando geral aí a galera, aí, galera. Aí da Selofenia. Quem também não é da Selofenia e quer conhecer, quer entender sobre a raça, vem com a gente. É, vem isso. Com a gente que vai ser um evento muito E bacana. Eu também vou estar lá presente, o Havner e o Celso Fará, certo? E dentre os outros. O Davi do Militário também. O Davi também é irmão. Comigo, que vai só irmãozão, rapaziada, tudo irmão. Vamos estar lá, viu, galera? Então é isso. Fui. Eles são grandes, mas nós somos ruins. É isso, tamo junto, irmão.